Perfeito. Boa tarde. Boa tarde, Gabriela. Gabriela, seu nome do lado esquerdo? São Marcos. Marcos e Gabriela. Pedido de casamento já foi, né? Foi dia 12 de outubro. Colocou data? É, a gente planeja casar dia 20 de abril de 2024. Teve pressão? Ué, um pouquinho, né? Sempre tem, né? E tá aqui com cartaz, me ajude a casar. A Itatiaia te ajuda a casar. Qual que é o problema que a gente resolve? Uai, o problema é o marketing mesmo, né? A gente quer aparecer pra todo mundo, pra o povo ir pra juntar dinheiro pra casar, porque tá difícil. A Itatiaia vai colocar sempre naquele brilho do Leandro Peixe, uma música romântica pra embalar o coração, pra fazer a turma apaixonar. A música está acontecendo e você vai refazer o seu pedido de casamento no ritmo de Copa do Mundo. Eu quero ver um pedido legítimo, em ritmo de Copa do Mundo. Com certeza, certeza, eu peço agora. Pode fazer? Meu bem, o Neymar faz gol e você fez o gol na minha vida, eu te amo. Você quer casar comigo? Ah, meu amigo, depois desse pedido não tem como negar. Não vai dar uma de Alisson, vai lá e defende não. É pra aceitar, é pra fazer um gol junto, é pra ser o Richarlison, aquela dupla, Bebeto e Romário. Eu aceitei uma vez e aceito quantas vezes eu preciso, é sim, meu bem. Ah, meu amigo, solta um beijo agora, lasca um beijo aí na câmera da Itatiaia, o YouTube da Itatiaia bombando, a Rádio de Minas ajuda a turma a casar também. E você pode vir aqui para a Arena Brahma, no Mineirão, Gigante da Pampulha, tá bombando, hein? Depois do jogo, os embalos de Jota Quest para comemorar a vitória, os 3 pontos, o Brasil para ir com o pé direito nesta Copa do Mundo do Catar. É a Rádio de Minas em cada canto desse mundo embalando e que venha o Hexa, Cirilo!